Olá, tudo bem? Espero que sim. Eu sou a professora Francilus e na nossa videoaula vamos falar sobre condicionamento físico. Definiremos o que é condicionamento físico, quais seus benefícios e dicas para você melhorar ou manter o seu condicionamento físico. Uma definição bem simples de condicionamento físico é a capacidade que o corpo tem de resistir a desafios físicos de sua rotina, ocasionais ou inesperados, se limitando principalmente a fatores relacionados à performance física, tais como resistência aeróbica e anaeróbica, força, velocidade, flexibilidade, potência e agilidade. Os objetivos relacionados a cada performance física são variados. Vamos aos exemplos e definições? A resistência aeróbica consiste na duração e na intensidade constante com exercícios variados e combinados, trabalhando uma quantidade de grupos musculares, elevando assim o gasto calórico. Já na resistência anaeróbica, refere-se à capacidade de realizar um esforço intenso por um tempo curto. Força é a capacidade física que permite deslocar um objeto, o corpo de um parceiro ou o próprio corpo por meio da contração do músculo. Já a velocidade permite realizar movimentos no menor tempo possível. Flexibilidade é a capacidade física que permite executar movimentos com grande amplitude. Já temos a potência, que é a capacidade muscular de produzir força de forma rápida e explosiva. Agilidade permite mudar a direção do corpo no menor tempo possível. Depois da definição de condicionamento físico, bem como dos fatores que envolvem a performance física, vamos falar dos seus benefícios. Podemos destacar o controle corporal, a prevenção e o tratamento de doenças, redução das taxas de colesterol, diminuição do risco de lesões, a melhora do humor e a boa qualidade do sono. Um bom programa de condicionamento físico deve ter aquecimento, alongamento, exercícios de força, treinamento de resistência e atividades específicas da modalidade. E também a volta calma, que reduz a frequência cardíaca, a respiração e a temperatura corporal. E por último, técnicas de relaxamento. Agora vamos falar das dicas para melhorar ou manter o condicionamento físico. Mantenha uma vida ativa, fazendo caminhadas, andando de bicicleta, sempre quando possível. Pratique uma atividade física que você goste. Procure se alimentar corretamente, uma alimentação balanceada com fibras, carboidratos e proteínas e pouca gordura. Certifique-se de que haja um repouso apropriado, garantindo entre 6 a 8 horas de sono diariamente. Hidratação adequada é fundamental para manter os processos fisiológicos de um praticante de exercício físico. Vou reforçar para você que quer se exercitar, de preferência com a orientação de um bom profissional de educação física. Isso irá assegurar maior eficácia e segurança durante os treinos. Antes da nossa videoaula chegar ao fim, vamos recordar uma aula que eu tenho certeza que você já deve ter feito com o seu professor de educação física. A aula que eu quero que você lembre é o circuito motor, que é uma combinação de movimentos onde melhoramos habilidades ou até mesmo desenvolvemos os fundamentos das modalidades. Com isso, aprimoramos o nosso condicionamento físico. Eu vou ficando por aqui, espero vocês na próxima aula. Tchau, tchau!